Good afternoon, and thank you for standing by. I'd like to inform all participants that your lines have been placed on a listen-only mode. Today's call is also being recorded. If anyone has any objections, you may disconnect at this time. I would now like to turn the call over to Mr. André Leal. Thank you. You may begin. Bom, boa tarde a todos. Muito obrigado por participarem desse primeiro webinar do programa Select USA. Eu me chamo André Leal, trabalho aqui no Consulado-Geral dos Estados Unidos em São Paulo, gerenciando esse programa. E hoje, junto comigo, nós teremos alguns outros palestrantes, o Sr. Bruno Drummond, sócio da consultoria Drummond Advisors, e o Sr. Pedro Drummond, também sócio da consultoria Drummond Advisors. Nessa apresentação de hoje, o nosso interesse, principalmente, é mostrar como os Estados Unidos têm se preparado nesse período de pandemia, para mapear as oportunidades e continuar auxiliando as empresas estrangeiras com interesse em investir nos Estados Unidos, e também preparar as empresas para as novas oportunidades que surgirão na economia norte-americana. Então, essa apresentação de hoje ela é dividida em duas partes, a primeira parte falando sobre o programa Select USA. Na sequência, nós teremos os sócios da consultoria Drummond Advisors conversando com a gente sobre os principais erros a serem evitados no processo de internacionalização para os Estados Unidos, e é da onde surge o nome dessa nossa conversa de hoje, dos and don'ts do processo de internacionalização. Só relembrando mais uma vez, essa apresentação ela é gravada e o áudio está disponível através do telefone. Então, realmente, a gente precisa conectar por telefone para que as pessoas possam ouvir. Eu vou deixar só mais 10 segundos esse slide na tela, para quem ainda não ligou, possa retomar. E aí, já começando, falando um pouquinho sobre por que internacionalizar para os Estados Unidos, né? Nós estamos num momento aí de pandemia global, onde existe muita insegurança e incerteza quanto aos passos que as empresas deverão tomar para se recuperar na saída dessa crise econômica e de saúde mundial. E muita gente pergunta por que internacionalizar os negócios nesse momento, né? O que leva a empresa realmente a se preparar. É importante entender que economias sofisticadas e desenvolvidas elas vão ter um retorno e um crescimento muito mais rápido do que as economias em desenvolvimento no período pós-pandemia. E por isso os Estados Unidos estão de braços abertos para receber empresas estrangeiras nesse processo, para que a gente possa também abrir as oportunidades de negócios para as empresas estrangeiras que querem iniciar o seu caminho nos Estados Unidos. Estados Unidos é a maior economia do mundo. Ano passado teve um PIB aí de quase 22 trilhões de dólares, o que é basicamente 10 vezes o tamanho da economia brasileira. Então, é um país pujante e não só uma economia grande, mas com uma população muito grande, com poder aquisitivo também muito bom, o que ajuda certamente aí nos próximos passos para reaquecer a economia. E um ponto muito interessante que saiu agora em junho, o relatório 2020 da consultoria E.T. Kearney, falando sobre a confiança dos investidores para realizarem sua internacionalização, e os Estados Unidos foi eleito pelo 8º ano seguido o país mais seguro e que traz realmente os maiores retornos e benefícios para a internacionalização de empresas. Então, é importante entender que esse trabalho começa lá atrás, ele continua crescendo de maneira bastante sólida para que nós possamos auxiliar os negócios e continuar dando essa segurança para a internacionalização das empresas. E aí, dando sequência, falar um pouquinho sobre Select USA. Select USA é esse programa que foi criado pela administração Bush lá no início da primeira década dos anos 2000, com foco em prover auxílio para as empresas estrangeiras que querem entrar no mercado norte-americano. O Select USA ele é um programa totalmente subsidiado pelo governo federal dos Estados Unidos e que atende as duas pontas do processo de internacionalização. Atende as empresas estrangeiras com interesse em obter informações, conectarem-se aos players nos Estados Unidos e atende também as regiões nos Estados Unidos para que essas regiões possam prover aí informações e valor agregado no processo de internacionalização das empresas estrangeiras que estão entrando no mercado. Então, nosso trabalho é, de certa maneira, nivelar
o campo para que todas as empresas possam entender como é que funciona o mercado norte-americano e, do outro lado, preparar os estados para que eles possam também atender as empresas que estão chegando ao mercado de uma maneira adequada para que elas possam fazer negócios e crescer e prosperar no país. Como o Select USA faz isso? Então, nossos serviços são totalmente subsidiados, totalmente gratuitos, exatamente para que nós possamos atender toda e qualquer empresa no mundo afora, uma empresa, desde uma empresa muito pequena, uma startup, até uma multinacional, com operações já estabelecidas em diversos países. São serviços que pautam-se pelas informações através das pesquisas de mercado que nós podemos levantar, trazendo aí dados concretos e reais, baseados na experiência do governo. São as conexões entre as pessoas que nós realizamos através dos nossos eventos. E quando eu falo de eventos, não apenas os eventos físicos, mas tem eventos virtuais. Select USA esse ano tem uma plataforma bastante grande de eventos virtuais que nós estamos organizando até o final do ano, principalmente tentando suprir aí a falta dos eventos físicos. Então, nós temos inclusive eventos para startups, com sessões de pitch elevator para que elas possam se apresentar a investidores no mercado norte-americano. Nós temos sessões para estados e regiões para que eles possam apresentar aí os ecossistemas locais de negócios e conversar com as empresas sobre como eles podem auxiliar essas empresas no processo de entrada da economia e por aí adiante. Aqui no Brasil, nós vamos ter agora no mês de julho uma série de 3 webinars, onde nós vamos começar hoje com as informações relativas à internacionalização, seguindo para um webinar onde nós falaremos um pouco sobre ferramentas para escolher aonde fazer negócios nos Estados Unidos. E, num terceiro momento, nós vamos trazer alguns estados para que eles possam conversar um pouquinho sobre os ecossistemas locais. Depois, um outro serviço do Select USA é o Ombudsman. Então, caso uma empresa necessite entender algumas regras específicas, regulações do mercado, o Select USA ele tem essa capacidade de explicar de maneira detalhada e realmente levantar relatórios para que essa empresa compreenda sobre os mecanismos do mercado norte-americano. E, por último, mas não menos importante, agora em junho nós lançamos um novo serviço, que é o nosso Guia para Investidores. É uma publicação que o Select USA fez e, por enquanto, ela só está disponível em inglês, que ela responde aí a grande maioria das dúvidas técnicas do processo de incorporação. Então, obviamente, esse guia ele é um guia para todos os nossos mercados, todos os mercados que o Select USA atende. Nós podemos utilizar aí e auxiliar de grande maneira a maioria das empresas brasileiras a entender aí alguns processos burocráticos. E falando de guia, nós temos também um outro guia que foi elaborado em conjunto com o pessoal da Drummond Advisors, que é o guia Go Global, que é um guia aí sim voltado para as empresas brasileiras, todo em português e feito exatamente para que possa ajudar as empresas brasileiras a desenhar o seu processo de internacionalização. Então, duas aí publicações que podem auxiliar muito nesse processo de desenvolver uma estratégia, mas certamente vão ser aí o primeiro passo, né? O processo de internacionalização, eu costumo dizer que principalmente as conexões elas acabam trazendo muito mais valor e muito mais conhecimento para que as nossas empresas possam sim se preparar. E aí, falando um pouquinho sobre oportunidades, esse é um trabalho que o Select USA tem feito aí nos últimos anos para entender também quais são os segmentos de mercado que hoje apresentam maior relevância para os players estrangeiros que têm interesse em se estabelecer nos Estados Unidos. Esse é um trabalho que nós iniciamos aí por volta de 2018, a tentar entender quais as áreas onde hoje nós temos grandes oportunidades, oportunidades para toda e qualquer empresa poder se estabelecer, fazer parte de um ecossistema e conseguir prosperar nos Estados Unidos. Então, algumas áreas que têm se desenvolvido e certamente nos próximos anos precisarão de mais players internacionais participando desses negócios nos Estados Unidos para que os segmentos continuem a crescer e prosperar, são essas áreas que a gente tem na tela. Então, manufatura avançada, o segmento aeroespacial e defesa e junto com a aeroespacial, incluindo também o setor que hoje nós chamamos de commercial space, que seria a área comercial para exploração espacial. Então, a gente tem aí hoje
dois grandes players que estão estabelecidos no, nos Estados Unidos. A gente tem até recentemente um deles fazendo lançamentos de foguetes, etc. Mas todo o desenvolvimento da cadeia espacial são áreas que vão atrair não só empresas ligadas diretamente à defesa aeroespacial, mas também fornecedores de tecnologia, fornecedores de sistemas de cibersegurança, fornecedores de engenharia avançada, para poder atender os grandes players dessa indústria. O segmento de agronegócios, e aí principalmente quando a gente fala em agronegócios, hoje Estados Unidos apresenta um grande desenvolvimento de segmentos com tecnologia para a área de agronegócios. Nós temos diversos players brasileiros aproveitando as oportunidades, principalmente nos grandes cinturões dos Estados Unidos, que produzem milho, produzem soja, também ao sul do país produzindo cana e por aí adiante. Então, hoje existe uma carência, existe uma necessidade para que nós levamos para que nós possamos levar novos players aos Estados Unidos nesse segmento. A área de energia, hoje é um dos segmentos em que nós vemos uma dinamização muito grande dos estados para que eles possam expandir a sua matriz energética com base em energias renováveis e novas tecnologias. Então, existem hoje uma infinidade de incentivos e benefícios para empresas estrangeiras se estabelecerem nos Estados Unidos, atuando no segmento de energia. TI e comunicações, hoje, só para que vocês tenham uma ideia, a área de TI representa aí quase um quarto dos investimentos brasileiros nos Estados Unidos, e é um segmento que tem atraído muitas empresas de pequeno e médio porte do mundo afora, porque realmente existem oportunidades para que essas empresas possam suprir gargalos de outras pequenas e médias que estão no mercado. Então, tem muita oportunidade aí para as empresas. Ciências da vida, né? Quando a gente fala em ciências da vida, certamente nós estamos falando das empresas e das indústrias que se aproveitam do ecossistema inovador dos Estados Unidos, do ecossistema educacional, e tem aí realmente grandes oportunidades nos próximos anos a explorar. Então, certamente, se a tua empresa lida com pesquisa para o segmento farmacêutico ou mesmo desenvolvimento de tecnologias para a área de telemedicina ou até mesmo equipamentos médicos, os Estados Unidos ele tem um ecossistema vencedor que vai auxiliar seus negócios. Logística e distribuição são áreas que têm crescido muito, então para empresas de logística que provêm serviços voltados à logística ou mesmo tecnologia voltadas à distribuição, com o avanço do crescimento do setor manufatureiro nos Estados Unidos, é importante também que novos players possam vir ao mercado para que eles ofereçam soluções e, principalmente, ofereçam novas tecnologias para que esse setor possa prosperar. E, por último, mas não menos importante, segmento de serviços. É um dos segmentos que nós recebemos aí o maior número de empresas solicitando suporte do programa Select USA para que eles possam internacionalizar as suas operações, e é um segmento bastante pulverizado, mas que oferece um infinito número de oportunidades na economia norte-americana. Então, o que eu quis mostrar aqui para vocês são segmentos que nós mapeamos e certamente tem oportunidades para players estrangeiros. Agora, os Estados Unidos está aberto para toda e qualquer empresa, seja uma empresa pequena ou uma empresa grande, nós podemos auxiliar para que o seu negócio possa prosperar e possa entrar no mercado norte-americano. E ainda um pouquinho adiante, falando um pouquinho sobre oportunidades, mas falando também sobre o pós-pandemia, é interessante que nós vemos hoje alguns segmentos de mercado crescendo devido à pandemia atual do Covid-19. Então, através de alguns parceiros, principalmente a Associação de Fabricantes dos Estados Unidos, nós pudemos identificar que alguns segmentos de mercado dentro da área ligada à manufatura, ele já prevê uma mudança de paradigmas e principalmente a necessidade para que novos players possam auxiliar no desenvolvimento dessas novas tendências de mercado. Então, através desse relatório levantado pela Associação Nacional dos Fabricantes nos Estados Unidos, foi possível identificar que empresas de tecnologia e comunicações que desenvolvam soluções de internet das coisas, né, o IoT,
ou ligadas à Big Data, ou mesmo que estejam se preparando para a utilização das novas redes 5G, vão encontrar oportunidades e vão poder passar adiante de seus concorrentes ao prover serviços e suporte aos seus clientes nos Estados Unidos. O mesmo se aplica à empresa de logística, distribuição e manufatura avançada, essa cadeia como um todo, que nós acreditamos que com a pandemia do coronavírus, né, do Covid-19, vão passar a utilizar muito mais sistemas ligados à inteligência artificial e utilizando componentes robóticos nos seus processos de manufatura. Então, existem aí oportunidades para empresas que operem nesses segmentos, fornecendo soluções com essas tecnologias embarcadas para que elas possam prosperar nos Estados Unidos. E, por último, mas não menos importante, o segmento de ciências da vida. A gente vê aí o setor de telemedicina ganhando muita força e a própria medicina atrelada aos conceitos da robótica, necessitando aí que as empresas possam se adaptar e criar novos métodos para que elas possam atuar no mercado. Então, é um momento de dificuldades, é um momento onde nós temos desafios para as empresas prosperarem, mas também existem as oportunidades. E essa é a nossa ideia, trazer hoje um pouquinho sobre as oportunidades, mas conversar também sobre como nós devemos nos preparar para atingir essas oportunidades nessa economia que vai surgir agora nos Estados Unidos. E aí, dando sequência nessa apresentação, nós temos, como eu disse, os próximos eventos. A nossa ideia é sempre trazer conhecimento para que as empresas possam ir se preparando, desenhando o seu processo de internacionalização. Então, nós temos aqui nosso próximo evento, ele vai acontecer no dia 14 de julho, e eu vou falar um pouquinho sobre as ferramentas para escolher aonde fazer negócios nos Estados Unidos. Isso aqui eu vou mandar para vocês depois, então todos terão tempo para acessar o link de cadastro, para validar se realmente é um evento adequado para todos. Mas eu deixo aqui principalmente os nossos contatos aqui no Consulado Geral dos Estados Unidos em São Paulo. A minha colega Laura Martins, que está nessa apresentação, gerenciando aí as perguntas para a sessão de perguntas e respostas. No final, ela trabalha comigo, os contatos dela estão aqui. E agora eu gostaria de convidar o Pedro e o Bruno Drummond, da consultoria Drummond Advisors, que vão fazer a apresentação para conversar com a gente sobre os passos da internacionalização, mas principalmente focando na questão dos erros, né? Quais erros evitar. Então, agora eu vou convidar aqui o Bruno Drummond para que ele possa compartilhar a apresentação na tela com vocês. Olá, André. Tudo bem? Está me escutando bem? Oi, Bruno, a gente está te escutando. A sua tela que está mostrando agora é o seu próprio WebEx. Então, fique à vontade aí para compartilhar a sua apresentação com a gente. E a sua câmera vai aparecer para a gente também durante a sua apresentação. Tá, deixa eu ver. O Pedro já está aqui também, né, com a gente? Bom, Bruno, não sei. Vocês me escutam? Escuto bem. Estamos ouvindo, Pedro. Os participantes escutam? Eu estou com dificuldade aqui de conexão. Não sei se só a gente que escuta ou se os participantes também. Ah. Bom, tá, eu claro. Vou... Os participantes estão tá claro, está todo mundo pensei... escutando, né? Pedro, você vai fazer o share? Bruno, acredito que os participantes não estão me ouvindo. Disseram apenas que ouvem você. Eu estou escutando você, Pedro. Ah, já disseram ali, ó, ouvimos, Pedro. Alguém, a Letícia França, disse que estão me ouvindo também. Bruno, compartilha, por favor. Você já está há mais tempo logado, eu tive certa dificuldade para logar e estou com certa dificuldade no sistema aqui. Pode compartilhar e a gente vai tocando. Claro, vai ser um prazer. Me dê um segundo aqui para a gente já começar a esse processo. Bom, você quer fazer a apresentação? Enquanto isso, eu já estou puxando o arquivo. Sim. Pessoal, se me escutam bem aí, primeiro, desculpe pela ausência de vídeo do meu lado. É uma plataforma própria do programa Select West, na qual eu especificamente não estou acostumado, mas aí não consegui logar e compartilhar o meu vídeo. Bom,
Vamos fazer um apanhado geral do que a gente vai falar. Eu pude ouvir o André, sempre muito bom ouvi-lo. O André explicou muito bem o SelectWest e como um prestador de serviço, né, vinculado aí à iniciativa privada, a gente não é do consulado, eu tenho aí toda a independência e o prazer de dizer que o SelectWest é um programa muito parceiro do empreendedor brasileiro de solo americano. Usem e abusem aí do André Leal e de toda a equipe dele no consulado e desse programa, porque realmente ajudam, realmente são pessoas que têm a porta aberta para os empreendedores brasileiros que queiram tirar dúvidas e se valer da assessoria. É uma assessoria muito válida, muito profissional, não tem custo, né? E é um programa, o SelectWest é um programa do governo federal muito, de muita valia aí para o empreendedor brasileiro. Bom, dito isso, o que que a Drummond vai apresentar? A convite aí do consulado, a gente vai apresentar um pouco da nossa experiência e compartilhar com vocês as melhores práticas de internacionalização. A gente está chamando essa apresentação de do's and don'ts, ou seja, o que fazer e o que não fazer. E o PowerPoint, então logo o Bruno vai compartilhar ali, o PowerPoint nós montamos a partir dos don'ts, tá? Então a gente vai elencar aí 5 erros para, com base neles, mostrar a boa prática. Ou seja, não faça isso, faça aquilo outro, tá? O próximo slide, o Bruno ainda está fazendo ali o compartilhamento. O próximo slide é sobre a Drummond, tá? Quem somos? Até para vocês terem um pouco do contexto. Então, todo mundo está conseguindo ver? Visualizarem os speakers. A gente vê a sua tela. O outro, né? Vê a apresentação. Não sei, o André está mais familiarizado com a ferramenta do consulado. E talvez ele compartilhe. Eu vou te falando, André, como passar, o que você acha melhor. Já estamos aqui, Pedro. Vê se... Já. Eu não vejo agora o PowerPoint, não. O pessoal está vendo direitinho? Não. Agora tá vendo, pessoal? Bruno, é só você abrir o PowerPoint pra gente. Engraçado, ele não... Ah, tá bom. Pode continuar, Pedro, que eu vou... Enquanto isso, a gente vai falando aqui. Peço desculpa, pessoal, mas... Bom, quem é a Drummond? Tá? Para vocês terem o contexto de quem são os speakers, de onde vem a nossa experiência. A Drummond é uma consultoria especializada em transações entre Brasil e Estados Unidos. A gente tem mais, só na Drummond, mais de 10 anos de experiência. A Drummond está fazendo 10 anos esse ano. E mais do que isso, né? Muito mais anos de experiência na profissão. Eu sou advogado. A Drummond tem quatro grandes braços de trabalho, tá? Quatro linhas. A linha de contabilidade e tributos, onde o Bruno é responsável por essa área, o Bruno é CPA, é Certified Public Accountant no Brasil, junto com o Michel Amorim, o Michel também é CPA e contador no Brasil também. O segundo grande braço são os serviços jurídicos, em que eu estou sentado, eu sou o líder dessa área, eu sou advogado no Brasil e Estados Unidos. A gente tem duas outras áreas aí que não estão participando do webinar nesse momento, que não é o foco, mas que vale a pena a gente dizer para vocês, que são serviços de consultoria, principalmente na preparação de planos de negócios, de entrada no mercado americano, e um braço de ventures, que é o que a gente chama de venture builder. Aí já é um trabalho mais voltado para as startups, tanto brasileiras quanto americanas, que vão crescer aí exponencialmente. A gente faz uma mentoria com executivos dessa área, tá? Bruno, agora a gente está vendo. Pode passar para o próximo slide, que é onde eu estou, apresentação da empresa. Então, a equipe conta com advogados, contadores e advogados nos dois países. Onde que a gente está fisicamente, tá? Embora, ultimamente, os espaços físicos não sejam tão relevantes nesse momento, mas os escritórios físicos, pessoas e escritórios estão em Boston,
Miami, Orlando, Nova York, São Paulo e Belo Horizonte. A gente, obviamente, não atende clientes só dessas regiões, atende clientes do Brasil inteiro, dos Estados Unidos inteiro, do mundo inteiro, mas são esses os locais de escritório físico. Pode passar, Bruno, por favor. Bom, como eu disse, a gente montou os PowerPoints pelo don't, para então falar sobre do. Primeiro, eu não fazer um business plan, né? A questão de adaptação do seu produto, adaptação do seu serviço. Existe um vício que é comum, até natural, do empresário. Quem está internacionalizando, em regra, é um empresário que já está muito bem sucedido, ou em uma operação anterior, ou na própria operação que está internacionalizando agora. É uma pessoa que sabe o que está fazendo. E aí ele tem... ele pode cair na armadilha de, se eu sou bem-sucedido no Brasil, eu serei bem-sucedido nos Estados Unidos, basta que eu faça o que eu sempre fiz, que eu faço muito bem feito. Bom, não é bem assim, tá? Produtos e serviços são bastante diferentes nos dois países, as práticas de mercado, as práticas de negócio, e aí passa por você fazer uma adaptação desses serviços, analisar por onde você vai começar a trabalhar, né, quais são as adaptações necessárias. O local de atuação, né, a gente vai falar um pouco sobre isso. Bruno, quer destrinchar esse primeiro erro aí, aí eu vou dando algumas entradas. Engraçado, Pedro, que você mencionou uma coisa importante. Hoje a gente está tendo uma demanda muito grande de pessoas que se internacionalizaram ou projetos que foram feitos 3, 4, 5 anos atrás. E hoje eles estão fazendo o processo oposto. Então, cerca de 10% da população, né, dos nossos projetos de planejamento são pessoas que não tiveram um êxito como empreendedor nos Estados Unidos. E isso é muito ruim, né, porque agora eles têm que voltar para o Brasil numa situação que não é confortável. Mas esse erro aqui é muito pelo fato de assumir que fazer negócio nos Estados Unidos é igual ao Brasil, que é totalmente diferente, né? E isso é importante a gente entender. Uma das maneiras que você consegue reduzir, mitigar esse risco, primeira coisa, aprender a vender para americanos, né? Você pode aprender a entender o processo nos Estados Unidos, né? Então, o processo de vendas nos Estados Unidos, ele parte do princípio que você faz negócio, você traz um valor agregado para o americano e depois você vira amigo. É uma coisa totalmente oposta do que no Brasil. No Brasil, você faz amizade e depois você vende alguma coisa para a pessoa. Então, são coisas importantes. Então, se você não quer passar por essas dificuldades, faça um business plan. Dentro desse business plan, coloque algumas coisas intrínsecas de como aprender a vender, qual que é o seu ciclo de vendas, tá? Qual que é o jargão do seu processo de vendas, né? Quem são os seus canais, qual que é o seu marketing, ele é direto, ele é global, ele é um marketing direto, ele é um B2B, B2C, B2B2B, né? B2B2C. Então, é importante entender esses parâmetros quando você está fazendo esse processo de movimentação. E todo esse exercício, ele é feito no business plan. Se você não conseguir entender, identificar e atrelar isso, né? Vocês estão falando aqui com, né, nós já fizemos mais de 800 processos de internacionalização. Desde fazendas de cavalos, aviões, peças de aviões, produto de beleza, software, tem you name it, né? Produto de carro. É importante, né? Interessante você ter falado sobre canais, porque o processo de venda é importante. É também importante ser realista a respeito do tamanho do mercado que você quer alcançar, né? Os Estados Unidos é muito maior do que o Brasil em termos de mercado. Então, a gente vê o empreendedor chegando e tendo como objetivo no primeiro ano
vender para toda a costa oeste americana. Gente, só a Califórnia é 3-4 vezes maior que o Brasil. Então, se você, você não vai conseguir atender uma grande parte no dia 1, tá? Seja realista a respeito do seu mercado, porque você vai ganhar esse mercado aos poucos, sim, de forma consistente, sim, mas leve em consideração a dimensão desse mercado, né? Os Estados Unidos, você não vai entrar no mercado inteiro de uma vez só. Escolha de forma correta o seu ponto de atuação, o seu mercado geográfico, tá? E o local da sua operação. Falando sobre o local que estava lá no primeiro momento, escolha o local apropriado, tá? A gente brinca ali que Miami nem sempre é o lugar ideal. Miami é sim um local muito bom, mas nem sempre é o melhor, tá? Não fiquem presos a essas ideias fixas de tem que estar na Flórida. Então, existem outros locais. Eu vou dar um exemplo hoje muito comum. Califórnia, para tecnologia. Califórnia foi, por muito tempo, o local de... E ainda é, né? Mas o local preferencial para as empresas de tecnologia. Isso ainda é verdade, mas isso tem perdido um pouco força em razão de outros aspectos que você deve considerar. Primeiro aspecto, custo. Califórnia é um local de um custo extremamente elevado. Para o Brasil, o fuso horário também é importante, porque a sua equipe vai estar trabalhando em um fuso horário muito diferente da Califórnia. Voos diretos, né, Pedro? Né? Voos diretos. Então, quem faz um voo São Paulo, Los Angeles, sabe qual que é o aperto depois de alguns dias de se ambientar. E você, executivo internacional, vai estar voando de 15 em 15 dias, de mês em mês, de semana em semana. Talvez nessa rotina você não queira estar voando para encontrar seu time num local tão distante. Enfim, são diversas variáveis que você tem que colocar em consideração e não apenas aquela coisa, eu tenho um amigo em Miami, ele foi para os Estados Unidos e ficou muito bem, tá ótimo, vou também. Não, sejamos mais profissionais. Primeiro, coloque o seu negócio em primeiro lugar. Coloque o seu negócio em primeiro plano. É claro que todos têm família, claro que todos têm alguns planos pessoais, mas se você está fazendo uma internacionalização do seu negócio, o seu negócio é a sua prioridade nesse momento. Escolha o local que seja próprio para o seu negócio, tá bom? Bruno, pode passar. Isso é importante. Isso é importante, né, Pedro? Existe muita mistificação sobre esse aspecto. E o local é importante porque existe um custo não só de fazer negócio naquele local, mas também fiscal, de gerar renda naquele local. Né? Tem estados que você tem estados que têm renda estadual de 0 até 12%. Dependendo sua margem, 12%, você pode estar limpando totalmente a sua margem de uma operação. Uma coisa que também é importante, que eu sempre aconselho os clientes, são que se você quer internacionalizar, fique próximo de duas coisas. Uma, de um bom lugar onde você viaje com frequência para o Brasil, né? Então, um voo direto é sempre positivo. E dois, fique muito próximo dos seus clientes, que você possa tomar decisões e vender. Esse é o primeiro passo. Tá? Segundo ponto, planejamento tributário. Né? Ter uma empresa nos Estados Unidos, do mesmo jeito que você vai vir para o Brasil, um estrangeiro vem para o Brasil, é totalmente um novo mundo fiscal. Esse novo mundo fiscal você precisa entender. Existem custos e custos para você fazer negócio nos Estados Unidos. Você pode, desde você não ter renda americana e não pagar imposto, até uma taxa efetiva de 55% de imposto sobre o seu lucro líquido. Lembre-se, não existe simples, né? Não existe lucro presumido. Os únicos impostos que você paga nos Estados Unidos é lucro líquido. Tá? Então, é importante. Você tem que entender tanto o seu conhecimento da sua tributação no local onde você vai fazer negócio, quanto o efeito fiscal na sua pessoa física, jurídica, no Brasil, onde que é seu local, sua base fiscal como PJ, pessoa física. Ok? Muito importante isso. Muitas vezes as pessoas vêm para os Estados Unidos fazer uma operação que, na verdade, ela nem é uma operação nos Estados Unidos. Por fins, né? Tem que aprender, porque
os eventos fiscais, que a gente no Brasil chama de fato gerador, não são os mesmos. E, além disso, tem que se lembrar que entre Brasil e Estados Unidos existe cooperação fiscal, mas não existe um tratado fiscal. Então, eventos fiscais são diferentes e continuarão diferentes até o momento de termos um relacionamento fiscal mais aprofundado. Isso não cria-se um deterioramento do investimento brasileiro nos Estados Unidos ou vice-versa. Ele existe uma cooperação. Então, se você paga imposto de renda nos Estados Unidos, você vai poder creditar no Brasil e vice-versa. Tá? Então, lembre-se disso. É bom enfatizar isso, né, Bruno? Porque é uma lenda urbana que você vai ser bitributado. Não, gente, não existe essa bitributação internacional. Você é sim tributado duas vezes, mas numa sistemática de crédito e débito, de forma que no final só a alíquota mais onerosa prevalece quando você estiver atuando entre o Brasil e os Estados Unidos. Pedro, não são todos, né? Sistemática de crédito e débito não é tão simples, né? Ela vai funcionar em alguns aspectos, ela não vai funcionar em outros aspectos. Uma outra parte importante é que, pelo fato de a gente não ter um processo, não um tratado fiscal, o uso do crédito ele é limitado. Não significa que a gente vai conseguir usar todo o crédito, tá? Mas isso aí é para onde você precisa entender exatamente cada tipo de renda que você venha a ter nos Estados Unidos. Pedro, fica à vontade. A questão do planejamento tributário ser realmente internacional, né? A gente recebe muitos clientes que estão estruturados, né? A operação está estruturada de uma determinada maneira nos Estados Unidos, e quando você olha só a operação americana, ela está correta. Então, o cliente fala assim, pô, mas eu fiz um planejamento tributário nos Estados Unidos, e foi assim que me falaram para fazer. Não está errado o planejamento tributário que foi feito nos Estados Unidos. Acontece que, naquele momento, não houve uma análise dos dois países ao mesmo tempo. Por quê? A estrutura que você coloca nos Estados Unidos pode, e na grande maioria das vezes, vai afetar a estrutura brasileira, e a estrutura que você tem no Brasil pode e, muito provavelmente, vai afetar a tributação que você tem nos Estados Unidos. Então, o planejamento tributário tem que necessariamente ser visto nos dois países. Eu aqui dentro da empresa não faço isso tanto quanto você, Bruno, faz, né? Lidera essa área do planejamento tributário. Mas aqui a gente olha os dois locais ao mesmo tempo e tenham certeza de fazer essa análise, tá, gente? Porque senão fica uma coisa que está parcialmente correta, mas que acaba não te entregando o benefício total e você pode ter problemas tributários sem saber. Sem saber que um outro país está sendo afetado por isso. Pode seguir. Só lembrando que, para pessoas jurídicas como uma SA brasileira, o imposto de renda é de 21%. Para pessoas físicas que estiverem fazendo negócio nos Estados Unidos, que a gente chama de as LLCs tratadas como parcerias, os impostos são de 10% a 37%. Isso não leva em consideração os impostos estaduais. Para as corporações, quando você tem um sócio que é fiscal americano, você vai ter um imposto de renda de 0,15% ou 20%, caso não sejam qualificados, até 30%. Se for uma PJ estrangeira, né, uma pessoa fiscal estrangeira sendo dono da corporação e ele sendo brasileiro, a taxa de imposto sobre dividendos é de 30%. Ele é bem alto, tá, pessoal? Um ponto importante para se lembrar que quando você é uma pessoa física, você tem sim, você pode vir a ser um cidadão fiscal naquele país a partir do momento que você passa de 183 dias no ano, ou então nos últimos 3 anos você passa num teste de residência fiscal, que é os dias deste ano, mais 1/3 dos dias do ano anterior, mais 1/6 dos dias do segundo ano anterior. Isso dando, passando de 183 dias, você fica exposto a ser um cidadão fiscal americano. Tá? Rapidinho, só para enfatizar uma coisa aqui que está debaixo da minha responsabilidade na empresa, que é o primeiro seta lá em cima. Não está necessariamente relacionado ao status migratório.
Por que, que eu estou dizendo isso? Aqui a gente faz muito os vistos, né, de trabalho, de imigrantes, green card, etc., para os brasileiros trabalhando nos Estados Unidos. E aí a gente se depara bastante com essa questão, que é a pessoa que se tornou residente fiscal americano sem sequer trabalhar nos Estados Unidos, sem sequer ter tido a expectativa de se mudar para os Estados Unidos. O que, que isso quer dizer, gente? Essa regra que o Bruno acabou de mencionar, dos 183 dias com esses pesos aí de ano a ano, ela independe se você tem um visto de turista ou um visto, por exemplo, de trabalho de executivo, o L1, por exemplo, que a gente trabalha bastante aqui. Isso quer dizer o seguinte, que se você... aquela figura muito comum da família que passa muito tempo em Orlando, né? Hoje em dia é muito comum as pessoas terem, inclusive, casas de férias, etc., mas ficam meses e meses nos Estados Unidos. Gente, você pode se tornar um residente fiscal americano no seu visto B1, B2, apenas fazendo turismo nos Estados Unidos. Tá? E isso tem um impacto significativo. Por quê? Porque se você se tornar residente fiscal americano, você será tributado pelos Estados Unidos sobre toda a renda global, inclusive a que você tem no Brasil. Então, o impacto prático mais acontece é você é empresário no Brasil, você recebe seus dividendos de forma isenta no Brasil, né? Não há tributação sobre dividendos no Brasil ainda, não sabemos até quanto tempo isso vai ficar, mas não existe tributação sobre dividendos no Brasil. Ocorre que existe tributação sobre dividendos nos Estados Unidos. Se você se tornar residente fiscal nos Estados Unidos sem o devido planejamento, você pode ser tributado sobre os rendimentos de dividendos no Brasil. Tá? Então, fiquem atentos a isso, porque isso acontece sem a pessoa perceber. Tá? Então, no processo de internacionalização, leve em consideração a questão da residência fiscal, para você, sim, se tornar residente fiscal, porque se lotar você vai se tornar, você quer morar nos Estados Unidos, trabalhar e investir, mas de uma forma planejada para não ser tão afetado. Bom, eu vou correr com isso aqui, porque a gente já está um pouco atrasado, Pedro, mas tributação na pessoa física estrangeira, ela é vista em três níveis, o alien, né, que não é um cidadão americano, que seria o green card, o resident alien, né, que possui um green card, que não precisa de passar no SPT, né, no Substantial Presence Test, e o non-resident alien, que é um alien que possui green card e não excedeu o teste presencial. Tá? Então, isso é importante para vocês. Fiquem tranquilos, esses slides vão ser disponíveis para vocês depois na ligação. Tá? Esse é o slide também das brackets nos Estados Unidos para pessoa física. O imposto de renda é escalonado. Tá? Então, você tem a primeira tabela, era uma tabela para você usar para pessoa física, indivíduo, singular, não é casado, e o outro é quando ele está casado. Tá? Agora vamos passar para o terceiro erro, que é importante. Eu acho que, Bruno, só mencionar ali a questão de nos Estados Unidos, diferentemente também do Brasil, nos Estados Unidos existe o imposto de renda estadual, né? Então vai depender também, aquilo ali é só a foto do federal, e aí depende se você é residente em Nova York, na Flórida, na Califórnia, Massachusetts e por aí vai. Exatamente. Agora vamos falar sobre um terceiro erro, que é muito comum, né, Pedro? É, registro de marca, isso eu vejo aqui bastante, também porque isso está debaixo aqui da minha responsabilidade. Gente, você começa a operar nos Estados Unidos com o seu produto ou com o seu serviço, né? Quando você está vendendo um serviço, um software as a service, uma tecnologia, etc. E aí você faz todo o planejamento de marketing e de venda com base naquela marca que você já tem como conhecida e reconhecida no Brasil. Você começa a vender e logo depois você recebe uma notificação de um advogado dizendo o seguinte: escuta, a sua marca conflita com a minha, por favor, pare e mude tudo. Isso acontece? Acontece muito, gente, muito mesmo. O registro que você tem no Brasil, se não foi feito nos Estados Unidos, ele não é válido nos Estados Unidos. Pode haver alguém nos Estados Unidos que utiliza uma marca coincidente ou perto de coincidente com a sua nos Estados Unidos, que tem o registro que usa anteriormente, e ele vai ter direito de te retirar do mercado, retirar o seu produto com aquela identidade visual do mercado. O que isso acarreta?
você perde todo aquele investimento que você fez em embalagens, em marketing, material publicitário, etc, etc, etc. Por isso que é sempre bom você, antes de implementar o seu planejamento de marketing, verificar se aquela marca que você pretende utilizar está disponível, para evitar que você faça um investimento grande e tenha que desfazer depois. Então, registrar a marca é fundamental. Uma coisa importante, você não precisa ter empresa nos Estados Unidos para registrar sua marca nos Estados Unidos. Então, a empresa... Então, você está hoje planejando se internacionalizar no ano que vem, a sua empresa brasileira hoje já pode registrar a marca que será utilizada no ano que vem desde já em nome da brasileira. É esse registro aí de intent to use. Eu não estou usando, mas eu pretendo usar no futuro próximo. Tá? Então, deixem isso no radar também, por conta de você não perder esse investimento, tá bom? Litígio de marca nos Estados Unidos é muito comum, assim como todo e qualquer outro litígio. Os Estados Unidos é um país muito em que se litiga muito, quer dizer, todas as partes estão olhando o mercado para evitar uma concorrência desleal. Então, se você tiver uma marca conflitante, muito provavelmente você vai ter problema, evite esse problema, tá bom? Pode seguir, Bruno. Fala sobre um pouco do registro, Pedro, porque isso é incomum, porque no Brasil demora bastante para você registrar, né? Mas você pode registrar. O INPI está até se modernizando aí para ficar mais rápido. Até entre nós advogados é fruto até de algumas piadas aí, casos em que quando o INPI julga o seu pedido de marca, ele já parou de usar ela há muito tempo. Então, assim, o processo leva mais tempo que o ciclo de vida da empresa. Nos Estados Unidos é rápido, tá? Então, o processo de registro de marca nos Estados Unidos leva em torno de 9 meses. Não houver uma oposição administrativa, e na grande maioria das vezes não há uma oposição administrativa, você faz a sua análise, vê que não tem potencial conflito, faz o pedido, ele corre naturalmente dentro de 9 meses no USPTO. A marca fica protegida por 10 anos, tá? Mas aí você pode fazer os pedidos de extensão desse prazo. Então, você tem esses prazos entre 5º e 6º ano comprovar o uso, tá? Ou justificar por que não está usando. E entre o 9º e 10º ano, você dá entrada no pedido de renovação e assim sucessivamente a cada 10 anos, tá bom? A gente já teve vários clientes, né, Pedro? É uma coisa muito comum do que o pessoal imagina, né? Existem escritórios de advocacia que ficam monitorando marcas que entram no mercado, pessoal. Isso aqui é como se fosse... Uma indústria. É uma indústria, tá? Então preste atenção, esse é um erro importante e é um erro não só importante para você fazer negócio nos Estados Unidos, mas também se você por acaso está indo fazer sua primeira venda, indo para fora e aquele, né, aquela marca é interessante, por favor registre isso, não é um investimento tão alto, mas os benefícios são não tem condições de mensurar, né? O terceiro erro, que é muito comum, no momento que você se internacionaliza, você tem que levar em consideração preço de transferência. Preço de transferência é um aspecto muito comum que as pessoas não entendem no dia a dia. Por quê? Porque não existe tanto preço de transferência no Brasil como há quando você está fazendo transações em duas jurisdições distintas, que nesse caso é Estados Unidos e Brasil. Tá? Por quê? Porque você precisa, com o preço de transferência, você faz uma transação e que você tem controle entre são transações parte relacionadas, o preço de transferência entra em place. Né? Então, você vai precisar de ter alguns guidelines para que você vai poder vender para sua empresa americana de uma maneira que não crie nenhuma perda material no Brasil, nenhuma perda material nos Estados Unidos. Esse momento é onde que cria-se um preço de transferência adequado entre as duas entidades. Tá? Se isso não é feito, o que acontece? Cria-se uma disparidade e aí as receitas, tanto brasileira ou americana, entram para avaliar isso e aí vem vários aspectos. Auditoria do fisco, o aspecto aduaneiro, se você tá ou não pagando corretamente os seus imporidures, né? seus impostos de importação. Tá? Então, todo esse aspecto de preço de transferência é importante.
tanto para produtos quanto para serviços. Muitos dos nossos clientes hoje vêm para vender serviço e acham que preço de transferência não é aplicável, é incorreto. Uma empresa que vem para cá para vender um software e a prestação de serviço continua no Brasil, tá? Preço de transferência é primordial, né? É comum. A pessoa vem para cá, vai vender um serviço que é SaaS, né? E a receita continua nos Estados Unidos e dali para frente ela acumula nos Estados Unidos e toda a despesa está lá no Brasil, onde está a mão de obra de suporte, a mão de obra o programador, atendimento ao cliente, o programador, todo aquele mão de obra está ali. Somente o vendedor está nos Estados Unidos, né? O vendedor vai lá, vende para o cliente, faz o kick-off call, dali para frente ele já saiu do exercício, tá? Então, todo aquele outro back office, né? Ou então no Brasil a gente chama de muito de pós-venda, está no Brasil, tem preço de transferência, tá bom? Então, isso é importante, para vocês ficarem confortáveis. E aqui tem aqui todas as informações sobre preço de transferência. Tem uma pergunta aqui até muito importante. Eu vou entrar na pergunta, que eu acho que é importante. Não é possível enviar produtos como transferência de estoques utilizando modalidade de remessa sem saque. Isso é um outro tópico, mas não é preço de transferência, tá, pessoal? Se você quer incorporar ou trazer o produto como um capital inicial, né, da sua operação, você pode fazer esse exercício, não só com o estoque, mas também com outros ativos, como, por exemplo, intangível, né, uma marca, um direito ou uma contas a receber. Tá? Você tem que seguir todos os aspectos de cessão daquele ativo no Brasil e fazer todo o processo de câmbio simbólico no Brasil para que você possa incorporar aqueles ativos que você está cedendo da empresa brasileira para a empresa americana. Tá bom? Ó, espero que eu tenha respondido. Na grande maioria das vezes em que a capitalização americana é feita por ativos da brasileira, isso vai envolver, gente, uma reestruturação societária da brasileira que pode ser um tanto quanto complexa. Antes de fazer, é necessário fazer uma análise, inclusive tributária, para ver qual que é a melhor forma de fazer essa reestruturação no Brasil. Às vezes é uma redução de capital, às vezes é uma distribuição, às vezes é uma integralização desse capital como um ativo da controladora brasileira na subsidiária americana. Essa é uma matéria interessantíssima. Como o Bruno disse, ela não está relacionada a transfer price, mas ela está relacionada a potencial tributação também, tá? Não em razão de transfer price, mas em razão de eventual ganho de capital na distribuição desse ativo. Então, lembre-se, antes de optar por fazer qualquer transferência de ativos entre as duas empresas para fins de integralização, pense em qual título jurídico isso será feito, porque isso tem impacto tributário também. Passamos para o quinto? Passamos para o quinto. O André informou a gente aqui que o planejamento inicial era de uma hora, mas que a gente tem linha aberta na plataforma, né? A plataforma ela tem um tempo aberto e a gente tem tempo ainda de mais 20 minutinhos de plataforma. Então, a gente segue com o quinto e depois a gente passa nas perguntas também, que já tem uma muito interessante. André, quando você achar que é o momento de nos interromper para entrar nas perguntas, você fala com a gente, tá bom? E quem precisar de sair, né, já entendeu que a gente faz o webinar assim. Até... Pode falar, André, peço desculpa. Não, tranquilo, eu só pedi para vocês finalizarem a apresentação, os passos que o quinto é muito importante, e depois a gente passa para as perguntas que eu vou ler para vocês responderem para o pessoal. Ótimo, obrigado. O quinto e último é muito importante, porque você tem que entender que nos Estados Unidos você tem três modalidades de como você trabalhar a sua empresa. Nenhuma delas vai te tirar do quarto erro. Então, as pessoas falam assim, mas Bruno, eu quero ser uma filial, eu quero ser uma representação, eu quero ser uma afiliada. Pessoal,
qualquer uma das quatro opções que vocês estão vendo aqui vai ter preço de transferência, porque você vai ter transações entre partes relacionadas, tá bom? Você tendo transações de partes relacionadas, controle e também grupo econômico, e se tiver uma dos três, você já tem preço de transferência. Ah, então, vou te dar um exemplo. Bruno, mas eu contratei um prestador de serviço lá nos Estados Unidos e ele só vende para mim, não vende para mais ninguém. Aí eu pergunto para você, você tem controle sobre essa pessoa? Tem. Por quê? Ele só tem um cliente, que é você. Então, vai precisar de ter preço de transferência. Tá? Isso é importante. Então, não é só ownership, né? Não é só você ter propriedade sobre as transações lá fora. Mas se você tiver controle indireto ou direto, você vai ter preço de transferência. Tá? É importante, representação. Representação é quando você tem uma pessoa jurídica lá fora, literalmente prospectando, correndo atrás de novos clientes, de novos produtos, de novas tecnologias e assim sendo. Tá? Uma filial. Uma filial é quando você tem a PJ brasileira registrada nos Estados Unidos vendendo produtos ou serviços. É um grande erro das empresas brasileiras, porque no Brasil é comum as pessoas falarem assim, ah, eu tenho uma empresa em São Paulo, vou abrir uma filial em Minas Gerais. Tranquilo. O mindset, né? A nossa mente é o seguinte, vou abrir uma filial. Nos Estados Unidos, abrir uma filial, você faz com que a PJ brasileira comece a fazer negócios nos Estados Unidos. E quando isso acontece, duas coisas são muito importantes. Uma, o passivo americano fica exposto, né? Expõe os seus ativos brasileiros ao passivo americano. Segundo, você pode ser taxado nos Estados Unidos por renda global. Isso você não quer. Em todos esses mais de 900 internacionalizações de empresas que nós fizemos, só teve uma empresa que fez via filial. Todas as outras foi ou via representação, ou via subsidiária, ou afiliada. Tá? Então, isso aí, a filial é uma opção que ocorre, mas não ocorre com tanta frequência. Ainda mais se você está num business que é operacional. O que é um business operacional? Eu venho aqui, trago uma pessoa, vou comprar e vender um produto, vou vender um serviço, vou prestar um serviço. Qualquer coisa que estiver dentro desses três aspectos é uma empresa operacional. Então, filial não é aplicável, não é porque é aplicável, mas não é sugerida. Ficou claro, pessoal? Quero deixar isso bem claro aí. Quem tiver aí no chat pode dar a resposta. Então, é importante isso. Uma subsidiária é quando você tem mais de 50% sendo dona, né, de uma empresa brasileira. Uma afiliada é quando os donos ou controle das empresas brasileiras são os mesmos donos da empresa americana. Tá? Isso é importante por vários aspectos de vistos, né? Que eu acredito vai ser um outro webinar que a gente vai falar sobre vistos e assim sendo sobre esses pontos. Lembre-se, todos esses quatro pontos aqui são importantes. No momento que chegar no webinar de vistos, vocês vão entender o porquê dessa importância. Tá bom? Vou passar aqui. Então, quando você passa para pensar em representação filial e subsidiária, você vai ter vários tipos de entidades, né? A gente vai ter a Limited Partnership, a Corporation, Limited Liability Company, Limited Liability Partnership. Tem um monte de LLCs. Pessoal, não se preocupe, tá? O que vocês precisam se preocupar é fazer uma associação. As Limited Partnership, Limited Liability Partnership e Limited Liability Company é muito parecida com a nossa limitada brasileira, tá? Tem algumas diferenças, mas grande maioria das vezes igualzinho uma limitada. Uma corporation ou então uma Inc, que a gente chama aqui de incorporated, é muito parecido com uma SA. Saindo dessa ligação, entendendo esses dois aspectos, vocês estão fantásticos. Não precisa de ir mais. No momento que vocês precisam de identificar os prós e cons de uma diferença entre LLC para uma LP, LLP,
para, pega o telefone, nos ligue, a gente te responde essas perguntas facilmente. Além disso, dentro do nosso guia tem explicações detalhadas de cada uma delas e qual a diferença desses LLs para cá e LLs para lá, tá bom? Um quadro comparativo, né, Bruno, no Go Global, que a gente vai apresentar aí agora, ele é muito, muito interessante a respeito da diferença dessas estruturas societárias. Quer falar um pouco aí do guia? Bom, o guia está aí para vocês, é de graça. Por favor, o pessoal já apresentou lá o link. Por favor, se o nosso time puder colocar o link novamente, faça o download do link, do guia. O guia foi muito bem feito. Está lá no chat. Pedro, Michel, a Letícia, e André também fizeram. A Letícia França, que é do nosso time aqui, ó, já colocou no chat, tá, pessoal? O link para que vocês possam copiar e colar. Podem baixar o guia lá. É gratuito, como o Bruno disse, e aprofunda bastante aqui os temas que a gente tratou aqui. Isso é importantíssimo, pessoal. E fiquem à vontade de entrar em contato, mandar perguntas e respostas. Entre em contato conosco, que a gente vai estar aqui para ajudar, tá? Vou voltar aqui para o guia. André, vamos abrir perguntas e respostas? Vamos lá, Bruno. Então, eu estava aqui olhando as perguntas, a gente tem algumas que eu gostaria de começar. Vocês falaram, se eu não me engano, no passo número 1 sobre registro de marca, e tem aqui algumas perguntas sobre registro de marca. Então, a gente tem a primeira aqui falando qual o valor para registrar uma marca nos Estados Unidos, e tem uma outra que eu vou emendar, que eu acho que vale a pena a gente responder junto, fala sobre o registro de marca, para vocês comentarem um pouquinho sobre o processo, mas também sobre a obtenção de licenças para operação nos Estados Unidos. Tá, deixa eu pegar então a primeira parte aí de marca. A taxa governamental para registro de marca é de $225 por classe. O que que é classe, gente? É o ramo de atuação, ok? Então, se você atua no ramo de cadeiras, você tem a classe X, que é $225 por classe. Existem algumas taxas adicionais ali do USPTO, que é o equivalente ao INPI, que são aplicáveis a depender do tipo de pedido. Então, o Intent to Use tem uma taxa adicional, mas são taxas pequenas. Tá? Além disso, existem, obviamente, os honorários do advogado, né? A gente faz esse serviço aqui, e aí quem tiver esse interesse pode entrar em contato conosco, que a gente passa também os honorários do advogado. Mas, basicamente é isso, 225 por classe, tá? Não existe custo adicional do governo, não. Pedro, eu tenho uma outra pergunta agora falando sobre impostos. A Ariane Barros, ela pergunta, há impostos incidentes na comercialização de produtos no mercado interno norte-americano? Sim, deixa eu responder essa pergunta, André, que eu acho que é importante, e depois eu vou voltar naquela do aspecto da licença, tá? Primeira, quando você faz um processo de internalização de um produto nos Estados Unidos, tá? O que é internalização? Você traz o produto dentro do boat, né? Dentro do container, chega no processo de internalizar. Você paga os duties, importa esse produto para dentro, tá? Dali para frente, você tem uma conexão de pagar de renda nos Estados Unidos. Você vendendo aquele produto e entregando para o seu cliente final, vamos assumir a Amazon ou então a Whole Foods, por exemplo, aquela transação é taxada nos Estados Unidos. Tá bom? Então, se você tem um processo, você faz a internalização e dali para frente você vende o produto, a necessidade de pagar imposto nos Estados Unidos. Ficou claro? Espero que tenha respondido essa pergunta. Com relação às licenças, é importante vocês entenderem dentro, como no Brasil, todo produto existe um processo de importação dele junto ao mercado americano. Esse produto pode ser visto a necessidade de licença para produtos animais ou produtos, licenças diversas, que eu acho que a gente poderia até fazer um webinar sobre esse assunto, viu, André?
porque tem vários aspectos, não só das licenças do uso do produto, mas também, como aqui no Brasil a gente tem, o Inmetro, que verifica os containers e assim sendo. Tá? Então, para vários produtos, tá, você vai precisar de licença para importar o seu produto. Muitas dessas licenças, vou te dar exemplo, você precisa de adquirir essa licença via um pedido junto ao Estado local. Algumas dessas licenças são via as agências federais. Exemplo, comida, né, médico, remédios, são via o FDA. Né? Se você vai importar uma cerveja, uma cachaça, é um outro, é o FAA. Se você vai importar um avião, é um outro, é o FAA. Se você vai importar, por exemplo, armas, é um outro, aí já é uma licença estadual. Então, você tem que observar as licenças. Não precise se preocupar. O processo de importação nos Estados Unidos é bem simples. Ele tem por produto. E quem você precisar, entre em contato, que eu te mostro no site do governo, onde ele vai te falar por cada produto e os requerimentos por produto, que facilita bastante. Todas as licenças podem ser pedidas por uma PJ americana, tá? Então, essa PJ pode ser uma daquelas empresas que a gente mencionou no passado, né? Uma filial, uma representação, ou uma subsidiária ou afiliada, tá, que você registra nos Estados Unidos, ou você pode usar um terceiro que seja um trader, né, um trade company, tá bom? Acho que tenha respondido aí. Ô André, só voltar um pouquinho na questão do tributo, que me perguntaram sobre o tributo dentro dos Estados Unidos sobre o comércio. E eu gosto sempre de fazer um paralelo com o Brasil, tá, só para contextualizar as pessoas. Existe sim nos Estados Unidos esse tributo, né, como o Bruno falou, ele é o chamado sales tax, sobre a venda interna. Tá, o sales tax ali, ele é estadual. Uma coisa importante que o Bruno falou lá atrás, nos Estados Unidos só existe o lucro real, tá, gente? O simples, o presumido, não existem como método de tributação nos Estados Unidos. O único método de tributação nos Estados Unidos é o lucro real. Tem uma pergunta interessante, André. Eu tenho uma pergunta aqui do meu colega Islano Marques, representante lá da Federação das Indústrias do Estado do Piauí. Ele pergunta aqui, ó, como um sócio brasileiro de uma LLC nos Estados Unidos pode ser tributado se o endereço fiscal dele for no Brasil? Bom, pergunta muito importante. Você a primeira resposta que você precisa de ter é se a gente sabe como que essa LLC está sendo tratada. Se ela está sendo tratada como uma corporation, né? Porque a LLC ela pode ser tratada fiscalmente de duas maneiras, ou corporation ou disregard, né? Que a gente chama de transparente. Se ela é uma corporation, só vai ser pagar imposto de renda no Brasil quando ela receber os dividendos. Tá? E aí, ela vai pagar imposto de dividendos nos Estados Unidos e essa pessoa vai conseguir usar o crédito no Brasil para o pagamento do imposto de dividendos. Se ela é tratada como transparente, nesse caso é a pessoa física fazendo transações nos Estados Unidos. Ela vai pagar imposto, vai fazer o imposto de renda da pessoa física nos Estados Unidos, recolher lá, pagar X% de imposto e vai declarar tanto a renda que teve, quanto crédito no seu imposto de renda todo ano. Tá? E, eventualmente, o crédito brasileiro, o crédito americano que você coloca no seu imposto brasileiro, vai fazer o offset e costuma pagar só a diferença entre sua taxa efetiva brasileira com a sua taxa efetiva americana. Se você fez muito dinheiro nos Estados Unidos e a sua taxa efetiva americana é maior do que no Brasil, você eventualmente não vai pagar nada. Na verdade, sua taxa efetiva americana vai ser sempre maior
você só está fazendo um exercício fiscal dentro do seu imposto de renda, tá bom? E aí, Bruno, no caso do Islano, como ele é um não residente fiscal, né? Estou pressupondo isso quando ele diz tendo endereço fiscal no Brasil, talvez ele queira dizer que ele tem residência fiscal, né, no Brasil. Então, ele vai estar declarando no 1040NR, correto? Que NR é de non-resident. Tá? Então, Islano, você na física, se a sua LLC ela é tratada como disregard, né, não como corporation, você na física, você, Islano, não a sua LLC, que tem que entregar o imposto de renda. Correto, Bruno? Exatamente. E é uma outra pergunta que eu acho que possa, a gente pode ajudar. E vamos assumir que você abriu o Islano esse ano e você não teve transações. Porém, você tem lá o IAN number daquela empresa. Tá? Durante o ano, você não teve transações. Você não vai pagar imposto, porque nos Estados Unidos você paga imposto só sobre renda. Tá? Então, o que você tem que fazer? Você tem que fazer o seu imposto de renda em 2021, falando que durante 2020 você não teve transações. Tá? Porque muitas das pessoas abrem um número fiscal, que ou é o IAN number, ou o PITIN, ou eventualmente Social Security, não tem transações e deixa de movimentar, falando, ó, eu não tive transações. Para a Receita Federal Americana, você tem uma conta lá com o seu número, seu, como se fosse o seu CNPJ, o seu CPF, né? Se você não declarar, demonstrar que você não teve transações para a Receita Federal Americana, aquilo ali demonstra que você ainda não fez o imposto de renda, tá? Isso é importante. E se, por acaso, um outro banco ou uma outra, um outro lugar mencionar isso para a Receita Federal, que você teve renda e você não fez o imposto de renda, a Receita Federal Americana, depois de 3 anos, ela pode fazer um imposto de renda para você manualmente e recolher seu imposto de renda na fonte, tá? Isso você não queira. Espero que eu tenha respondido esse ponto também, viu, André? Vamos lá. E você respondeu outra pergunta sem saber, a pergunta da Luciana Freire, e você acabou respondendo. Eu queria conectar as duas, mas eu entendi, foi muito pertinente as duas perguntas, é importante isso, porque nos Estados Unidos, ninguém sabe, mas o processo de fazer o imposto de renda, ele é voluntário. Vou falar de novo, novamente, voluntário. Você pode ou não fazer. Se você não fizer e tiver renda, você vai ter as implicações fiscais e cíveis, não só cíveis, mas também penais, porque no momento que você entra no nível civil, você entra no nível penal, tá? Importante isso a gente ficar sabendo. Obrigado, Bruno. Nós já estamos aqui aproximando do final da nossa conferência, vou aproveitar só para responder uma última pergunta, através da perspectiva do programa Select RSA, e depois vou passar para vocês também falarem um pouquinho, porque eu sei que a Drummond tem um braço que lida com empresas inovadoras aí nos Estados Unidos. A pergunta do Michael Meirelles, perguntando sobre acesso a investidores anjos e fundos de venture capital nos Estados Unidos. Pensando principalmente em empresas inovadoras, startups, o Select RSA, ele criou uma plataforma chamada Select RSA Tech, onde nós conectamos, sim, empresas estrangeiras que estão indo ao mercado norte-americano, estabelecendo suas subsidiárias no mercado norte-americano, e nós criamos plataformas exatamente para conectar investidores no mercado norte-americano a essas empresas que estão chegando. Infelizmente, esse ano nós tivemos que pulverizar as atividades do Select RSA Tech em vários pequenos eventos. Um deles vai acontecer agora na próxima quinzena, é um evento em conjunto com o estado de Minnesota, onde nós faremos uma sessão de elevator pitch para startups se conectarem a investidores no estado de Minnesota. Mas até o final de setembro nós teremos várias outras. Então, eu peço por gentileza, quem realmente tiver interesse, estiver buscando investidores no mercado norte-americano e tiver uma empresa que possa ser considerada uma startup, e eu não vou entrar aqui nos pormenores de considerar o que é e o que não é uma startup, porque essa definição é bastante vaga e para cada um dos mercados ela vai variar bastante. Então, eu não vou entrar nesses pormenores, mas quem tiver interesse, tem os nossos contatos, essas apresentações vão ser compartilhadas e eu vou ter o maior prazer em poder falar um pouquinho sobre essas plataformas.
Eu ia pedir para vocês também, Bruno ou Pedro, para falarem rapidinho sobre esse braço da Drummond, onde vocês auxiliam as empresas de tecnologia que estão entrando nos Estados Unidos, empresas inovadoras e empresas menores, né? Como vocês dão esse suporte para o pessoal? André, como que chama a pessoa que fez a pergunta sobre investimento anjo nos Estados Unidos? Foi o Michael Meirelles. Joia. Michael, e é também pegando a deixa aí para responder o André. Michael, a partir do dia 16, o tema foi muito bom levantar, porque o tema está muito quente e a gente vai fazer uma série de webinars exatamente sobre como empresas, né, como empresas de tecnologia, como as startups podem captar nos Estados Unidos e também como as pessoas físicas que querem ser investimentos anjo, querem ser investidores anjo em empresas americanas e ou empresas brasileiras que estão captando nos Estados Unidos, como que os investidores anjos fazem para fazer esse processo. Essa série de webinar começa no dia 16, são 4 webinars semana a semana. Primeiro webinar, no dia 16, vai contar a experiência de 3 founders. Nós vamos contar sobre mostrar a perspectiva da empresa. No dia 23, a gente vai fazer... Desculpa, deixa eu só ver aqui, isso mesmo. 16, então, os founders. No dia 23, a gente vai discutir todos os aspectos jurídicos, contábeis e tributários, ou seja, como fazer, qual é o meu impacto tributário, qual instrumento jurídico utilizar para eu fazer um investimento em uma startup americana. No dia 30, a gente vai falar sobre o processo de aceleração de startups dentro dos Estados Unidos. E daí, finalmente, no dia 7, a gente vai ouvir, no dia 6 de agosto, último webinar, vai ouvir os fundos de venture capital americanos que fazem esse tipo de investimento. Então, você vai ter a perspectiva de todas as frentes de trabalho, tá bom? Fique de olho, se cadastre aí nas nossas redes sociais, porque os convites para todo esse webinar vão ser publicados aí, tá bom? Quanto ao nosso braço lá, André, que você disse, é o braço da Drummond Ventures, tá? Drummond Ventures é um braço da Drummond dedicado ao chamado Venture Builder. O que o serviço de Venture Builder faz? Ele faz toda a consultoria para que a empresa se prepare para captar e ela consiga se construir para expandir. Tá? Dentro desse processo, tem uma consultoria de conectar a empresa junto a fundos de VC e de investidores anjos, bem como fazer uma consultoria interna para que ela teste seu produto, consiga trabalhar nos KPIs, né? Que são os indicadores de performance dela. Tudo isso dentro do braço da Drummond Ventures, que é liderado pelo Marcelo Carru, um executivo nosso interno aqui, 100% dedicado a isso. Tá bom, André? Responde sua pergunta aí, e também os webinars aí, o ciclo aí de 4, vão bem a fundo em todos esses pontos, tá? Pela cara que ele fez, você fez uma venda, você gastou mais tempo vendendo que explicando o que era o serviço, mas tudo bem, depois eu resolvo com o André. Mas só, eu queria só adicionar o que o Pedro falou, os founders, está existindo uma conversa, Está existindo um alinhamento das luas, né? Muitos dos investidores estão observando que o Brasil tem várias startups. Muitas das startups brasileiras estão observando que o Brasil, muitas vezes, não são somente um mercado. Então, ela tem que começar a nascer global, né? Igual muitas das startups de Israel, né? Porque o mercado é tão pequeno, num ambiente tão pequeno, então ela já nasce global. E isso está atraindo muitos pessoas, investidores, querendo fazer esses investimentos lá fora, né, como startups. Também temos vários, né, nós estamos trabalhando com um grupo de anjos que eventualmente vão criar uma plataforma para essas startups poderem usar esse mundo que tem nos Estados Unidos. E também os VCs brasileiros começaram a observar que as empresas investidas brasileiras vão precisar de ter um braço lá fora. Eles precisam de internacionalizar, né? O mercado não pode ficar parado enquanto outros lugares já estão andando, né? Ou vice-versa, né? A pandemia demonstrou que
nós não podemos estar mais local. A globalização, o Big Global, é necessário. Então, sim, se o mercado chinês parou durante novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, o mercado brasileiro está parando agora. Estou dando um exemplo, né? Outros mercados estão andando. Então, é necessário começar a ter clientes em outros países para que você, o seu cash flow de como startup, como empresa, ele continue sendo, né, linear e você continua crescendo linear como empresa. Então, não deixe de perder isso. É, o Go Global, né, e Big Global são fatos que só acelerou com a pandemia. Se você não está pensando em internacionalizar, agora é a chance de você se internacionalizar de qualquer jeito, né? Então, você observa isso só pela movimentação de uma pandemia que em menos de 45 dias parou parte do mundo, a outra parte estava rodando, né? Agora, essa parte que parou, parte está voltando, a outra parte não está voltando. E aí, como que vai ser? Essa é uma pergunta que qualquer gestor de empresa, qualquer dono de empresa tem que fazer e tem que tomar decisões rápidas, né? Rápidas. André, muito obrigado. Acho que a gente chegou ao ponto final aqui. Peço desculpas de ter alongado aí a nossa apresentação, mas é sempre um prazer estar aí com você, com a Laura, com o time do Select DC, com o Pedro. E a gente vai se conversando. Obrigado aí pela atenção de vocês. Obrigado a todo mundo pela presença. Só lição de casa aqui, essa apresentação ela vai estar disponível no canal do YouTube da Drummond Advisors, então provavelmente nos próximos dias. Eu acredito que amanhã não, porque amanhã é feriado americano, 4 de julho é no sábado, então amanhã a gente celebra tanto os escritórios nos Estados Unidos como o consulado e os outros postos aqui no Brasil. Nós celebramos o feriado americano amanhã na sexta-feira. Mas eu acredito que nos próximos dias vocês devem receber um e-mail com o link de acesso na página do YouTube da Drummond Advisor com esse webinar. E também vamos encaminhar todos os convites das próximas iniciativas para que os senhores possam considerar. Tanto o Select RCA quanto a Drummond Advisor estamos à disposição de todos. Então, caso tenha qualquer dúvida, os nossos contatos estarão nas apresentações. E eu agradeço a participação de todos nessa última hora e meia aí discutindo um pouquinho sobre o mercado dos Estados Unidos e precisando, podem nos procurar. Muito obrigado aos palestrantes. Muito obrigado, André. Obrigado a todos. Forte. Vamos ficando por aqui. Obrigado. Um abraço a todos. Um grande abraço. Se fala. Tchau, tchau. This does conclude today's conference. You may disconnect at this time. Speakers, please stand by.